Fala galera, DR18Gamer aqui na área com vocês para mais um vídeo, rapaziada. Galerinha, no vídeo de hoje uma dica super importante aqui para você poder ganhar eFootball Points. Simples, rápido e muito fácil, tá galera? Mas antes de mais nada, dê seu like aí, mano. O like tá ativo, se sim, muito obrigado pelo seu like, se for possível também, mano. Não esqueça, compartilha esse vídeo nas suas redes sociais, grupo de WhatsApp e muito mais. E claro, se não for inscrito aqui do canal, gostou do conteúdo, vai acompanhar, não quer perder nenhuma novidade no mundo de futebol, meu amigo. Se inscreva aí embaixo, onde está escrito inscrever-se, ative o sino, coloque todas as notificações e não se esqueça de nos seguir também no nosso canal secundário. Link do nosso canal secundário tá na descrição desse vídeo e no comentário fixado, beleza, galera? Então, antes de mostrar essa coisa super rápida e simples, mano, pra você aí que curte site de aposta, mano, tem muita gente me chamando no zap, elogiando lá o aplicativo, o site. Vem conhecer comigo se você ainda não conhece, mano. Olha só que site de aposta top demais, mano. Vem comigo, correndo aqui, conferir. Confira comigo, mano. O vídeo de hoje é patrocinado pela 1xBet. A 1xBet é um site de apostas esportivas que tem cooperação com Barcelona, Liverpool, entre outros clubes no mundo todo. E o melhor, galera, eles fornecem grandes ganhos e pagamentos rápidos. E é um dos sites de apostas mais confiáveis que se tem na internet. A aposta lá não é só no mundo dos esportes, é também no mundo dos e-esportes. E aquele jogo que você curte pra caramba e tá jogando, ou até mesmo assistindo, pode estar lá também na linha da 1xBet para você poder estar apostando. E aí no futebol, galera, Campeonato Brasileiro, Copa do Brasil, Sul-Americana, Libertadores, entre outras ligas que estão aí no site da 1xBet. E hoje temos vários jogos que você pode apostar aqui pelo site da 1xBet. E um deles é Chapecoense CRB, jogo que ocorrerá às 19 horas, jogo válido pelo Campeonato Brasileiro da Série B, rapaziada. Vai lá no site da 1xBet e faça a sua aposta. Para poder apostar, você tem que fazer três passos muito rápidos. O primeiro, obviamente, é você se inscrever na plataforma, é claro, né? O segundo é você fazer o seu depósito. E o terceiro e último passo é você colocar o meu código, DR18. Com esse código, você vai dobrar o seu primeiro depósito. Depositou 50, você vai ganhar 100. Você depositou 200, vai ganhar 400. Lembrando que esse bônus dobrado é único e exclusivamente para você poder fazer aposta dentro do site. E os bônus não param por aí. A plataforma está distribuindo até 300 dólares em bônus para a galera que está se registrando. E é muito importante você consultar o regulamento antes de resgatar os bônus. O link para você se registrar e garantir seu bônus está aí no primeiro comentário fixado. Voltamos aqui, galera, e olhem só, mano. Como todos vocês sabem, né? Semana passada nós ganhamos 500 eFootball Points. É claro, se você fez o que eu vou te mostrar agora. E agora renovou, galera. Vocês podem ver aqui, ó. O DRzão tem 12.125 eFootball Points. eFootball Points são essa moedinha rosa que está aparecendo aqui embaixo, tá bom, galera? Então eu tenho 12.125. O que que você vai fazer, mano? Claro, primeiro você tem que vincular sua Konami ID, né, mano? Se você não souber vincular, eu vou ensinar nesse vídeo aqui de uma forma simples e fácil, tá? Vamos lá, você vai vir aqui nessa ícone, ó, assiste e ganhe 500 pontos eFootball. Isso aí, ah, DR, mas eu fiz semana passada. Eu também fiz. E agora renovou, galera. Eu já tinha ganho e vou ganhar de novo aqui pra vocês verem, ó. Clicou ali, você vai aqui, ó, para a transmissão, mano. Clicou, ó, já ganhei 500 eFootball Points mais uma vez, tá, rapaziada? Por quê? Porque teve outra live aí do eFootball Pro, né? Dessa galera aí dos pro player que estão disputando esse eFootball Championship Pro 2022. Então, DRzão, ó, acabou de ganhar essas 500 eFootball Points. Mas você precisa ter sua... Como é que eu posso dizer? Sua Konami ID tem que estar vinculada com a sua conta aqui do seu game para você poder ganhar. Ó, podem ver, eu tinha 12.125, ó, ganhei aqui 500 na caixa de entrada, vou recolher. Foi lá para quanto? 12.625 eFootball Points. Ó, agora rapidinho, para você que ainda não tem sua Konami ID vinculada. Eu já tenho um vídeo aqui no canal ensinando isso mais profundo. Agora eu vou te passar uma dica rápida. Olha só. Estamos aqui, galera. Você vai vir na loja Pontos eFootball, tá, galera?
Você vai botar como se você quisesse comprar qualquer item, qualquer jogador ali, mano. Você aperta. Como você não vai ter sua conta vinculada ainda, vai aparecer isso aqui, essa imagem. Tá vendo ali? HTTPS até o YBS. Então, se você não tem sua Konami ID vinculada ainda e ainda nem criou, você vai vir aqui, você vai colocar seu celular aí pra ler esse QR Code. ADR, meu celular não está lendo o QR Code. O que é que você vai fazer? Você vai entrar pelo seu computador ou pelo seu celular no navegador, mano, você vai copiar aquilo ali, https://acout.konami.net/. Tu vai copiar aquilo ali tudo e vai bater no Enter. Tu vai pro site da Konami ID pra você criar sua Konami ID ou até mesmo vincular, tá? Nenhum bicho de sete cabeças. Se continuar com alguma dúvida, galera, vou deixar aí no card aparecendo aí pra vocês aí. Ou no final desse vídeo vai ter lá a fotinha desse vídeo que eu ensino você a vincular sua Konami ID passo a passo, tá bom, galera? Então, se for possível, deixe seu like maroto aí que ajuda demais, mano. O like tá ativo? Se sim, muito obrigado pelo seu like. Se for possível, também compartilha, mano. Compartilha esse vídeo nas suas redes sociais, grupo de WhatsApp e muito mais. E claro, se não for inscrito aqui do canal, gostou do conteúdo, vai acompanhar, não quer perder nenhuma novidade no mundo de futebol, não perca tempo. Se inscreva aí embaixo, onde está escrito inscrever-se, ative o sino, coloque todas as notificações e não se esqueça de nos seguir também no nosso canal secundário. Link do nosso canal secundário tá na descrição desse vídeo e no comentário fixado, beleza? Então conto com a sua presença lá no nosso canal secundário também. Lembrando que hoje, nas 6, 7 horas da noite, estamos ao vivo aí com eFootball 2022. Conto com a sua presença, valeu? Então é isso aí. Um abração, rapaziada. Tchau, tchau, galera. Fui. Um abraço.